neste exato momento, a nossa equipe foi acionada. A gente está aqui às margens da BR-316, próximo à entrada ali da faculdade UFMA. Houve um capotamento, o carro perdeu o controle e desceu aqui. Já uma equipe da SAMU, aliás, duas viaturas da SAMU. O pessoal está tendo dificuldade para descer até lá o local onde o carro desceu ribanceira abaixo devido ao capotamento. Olha aí as marcas aqui. Ele vinha sentido cidade Bacabal. E a gente vai aqui tentando chegar lá no local onde o carro está, né? O Eric tendo bastante dificuldade. A gente vai tentar chegar lá, já o pessoal do SAMU aqui no local. Não sabemos se há ferido, se há alguém preso nas ferragens. Movimentação muito grande. E ali a gente já dá para perceber. É o carro lá embaixo. Muitas viaturas sendo mobilizadas, duas viaturas do SAMU. O pessoal do Corpo de Bombeiros também chegando já aqui no local. E a gente vai tendo bastante dificuldade. Mas ali a gente já percebe, já veio o carro. Olha as imagens aí. Tá dando a gente. O pessoal do Bombeiros aí chegando também para atender. Ocorrência chegando nesse exato momento. Pessoal do 6º Batalhão do Corpo de Bombeiros chegando nesse exato momento também para prestar os atendimentos, primeiros socorros aí aos envolvidos nesse capotamento que aconteceu aqui às margens da BR-316. Dificuldade muito grande aqui para a gente chegar até o local. Já o pessoal do SAMU, também o pessoal dos bombeiros, o pessoal das equipes de TV. A gente tendo bastante dificuldade. Já, olha só a situação. Olha, nesse exato momento é o pessoal do Corpo de Bombeiros, 6º Batalhão aqui de Bacabal, juntamente com o pessoal do SAMU, já fazendo os trabalhos aí para tirar a pessoa que se encontra dentro do veículo. Dentro do veículo. Tem uma pessoa ali. Pessoa aí. Tá aí, ó. Janaildo, você estava aí dentro, você veio no carro, como é que aconteceu isso aí, Janaildo? Na verdade eu não lembro, mas nós estávamos sentindo aqui de boa hora, a Bacabal, o carro capotou, não lembro também. Esse carro capotou. Quem tanto estava no carro? Não lembro. Não lembro. Perdeu o controle, foi? Isso. É, se eu tivesse sobre bebida alcoólica, eu falava, mas não estou. Vinha para... Ia para Bacabal, né? Isso.
Vinha de onde? Boa Hora, Bacabal. Só sob escoriação no corpo, tudo bem. Tá se sentindo bem, né? Graças a Deus estou. Você vem dirigindo, né? Não. Deus Todo-Poderoso. Quem é que vem dirigindo? É outro rapaz. Também está aí dentro do carro? Isso. Bebida alcoólica está zero. Aí, portanto, o Jonail está consciente, dizendo que bebida alcoólica zero, eles não estavam consumindo. Ele, motorista, e mais uma mulher que está ali dentro do carro ali. Nesse certo momento, o pessoal dos bombeiros e também o pessoal do SAMU fazendo aí o trabalho para retirar as pessoas que estão presas aí sobre a ferragem. Estão presas aí sobre as ferragens. Trabalho muito minucioso aí do pessoal do Corpo de Bombeiros, utilizando todas as técnicas para retirar as pessoas que estão aí presas dentro do carro após o capotamento. O pessoal do SAMU, nesse exato momento aí, todo o trabalho sendo feito, um trabalho minucioso, e a nossa equipe da TV Cidade acompanhando o trabalho aqui de resgate dessas pessoas que estão aí no veículo. Pelo que tudo indica, parece que é um Siena vindo no sentido Bacabal. Olha, neste exato momento, o pessoal do Corpo de Bombeiros fazendo aí todo o trabalho para retirar as pessoas que ficaram presas dentro do veículo após o capotamento que aconteceu aqui às margens da BR-316. Segundo informações, o pessoal vinha do povoado Boa Hora e ia se dirigindo para a cidade de Bacabal. Uma das pessoas, inclusive, que estava dentro do veículo já está ali fora. E passa bem, ele informou que não tem. Eles não estavam bebendo, zero bebida alcoólica. E neste exato momento, o pessoal aí do Corpo de Bombeiros, com o auxílio do pessoal do SAMU, fazendo aí o trabalho de resgate das pessoas que ficaram aí no veículo após o capotamento que aconteceu aqui às margens da BR-316. Nesse exato momento, você observa aí a ladeira, panceira, a BR fica lá em cima e após o capotamento, o veículo veio cair aqui nesse local, onde, nesse exato momento aí, os bombeiros, com o auxílio do pessoal do SAMU, estão aí fazendo todo o trabalho de resgate. Segundo informações de uma das pessoas que estava no carro, que inclusive foi socorrido por populares, foi retirado do veículo. Segundo ele, tem uma mulher e uma outra pessoa, duas pessoas aí dentro do carro. Ele disse que não viu nada, foi tudo muito rápido. Nesse exato momento, o pessoal dos bombeiros aí fazendo trabalho de resgate,
para tirar as pessoas que estão aí no interior do veículo depois do capotamento que aconteceu na noite deste domingo aqui nas margens da BR-316, aqui próximo à entrada de acesso Faculdade UFMA. Vamos acompanhar aí o resgate do pessoal do Corpo de Bombeiros e também do pessoal do SAMU, as pessoas que estão presas aí nas ferragens do veículo. Nesse exato momento vai ser feita aí a retirada da mulher que está aí presa às ferragens do veículo que capotou aqui às margens da BR-316. Está sendo feito todo o procedimento. Preocupação muito grande aí dos profissionais, tendo toda a atenção para ter um resultado positivo. E nesse exato momento, quando já ia ser feita a retirada, um dos profissionais aí que está atendendo a ocorrência percebeu alguma coisa presa, já foi feito o processo e agora vai ser feito nesse exato momento a retirada da pessoa que ficou presa nas ferragens dentro do veículo. Nesse exato momento. Pronto, saiu aí a pessoa, está sendo retirada nesse exato momento. Aí o pessoal do Corpo de Bombeiros já fez a retirada da pessoa que estava presa aí dentro do veículo que capotou. E agora eles vão prestar aí os atendimentos que é feito nesse tipo de ocorrência nesse exato momento. As equipes de salva-vidas, que são os bombeiros e também os salva-vidas da equipe do SAMU. Segundo informações, o nome da pessoa é identificada como Eduarda. Eduarda respondeu aí ao pessoal que está atendendo ela. Neste exato momento, o pessoal do SAMU conversando com a Eduarda, como foi identificada. Ela que ficou presa após o capotamento. E todas as orientações, os profissionais de saúde passando aí para a Eduarda e fazendo todo o procedimento que tem que ser feito nesse tipo de atendimento, é feito nesse tipo de ocorrência. É muito gratificante a gente chegar no local do acidente e resgatar a pessoa com vida ainda, e estão agora na mão do pessoal do SAMU, pessoal qualificado também, até o pronto-socorro. Quantas pessoas tinha no carro, Gustavo? A princípio só tinha ela, né? Não localizamos mais outra pessoa. Dentro do carro, né? Sim, sim. Porque o outro que vinha com ela foi socorrido aqui por populares, né? É, eu não tenho essa informação, tá? Tá bom, Gustavo. Tá aí o Gustavo aí, que atendeu o trabalho aí de ocorrência do acidente, do capotamento. Eram duas pessoas, o carro é um Siena, se não me falha a memória. Segundo informações, a Eduarda mora próximo a 28 de julho, vinha do povoado Boa Hora, com destino à cidade de Bacabal. Olha a cidade de Bacabal, olha como ficou o carro, olha aí, ó. Olha como ficou. Está aqui a outra pessoa que estava no veículo. Já foi retirado por populares aqui quando perceberam o barulho. E vai ser colocado na ambulância do SAMU para receber os atendimentos necessários. O Janailson foi identificado, era outra pessoa. O Janailson falou para a gente que eram três, mas ele estava ainda meio atordoado devido ao acidente. Não se lembrou de nada, não se lembrava. Mas na realidade o Janailson falou que era
três pessoas, mas na realidade só duas pessoas. Ele e a pessoa, no caso a mulher, que foi resgatada, a Eduarda, que ficou presa as ferragens aqui do carro, no acidente. Lá, nesse exato momento, a pessoa sendo retirada lá, a Eduarda já vai ser levada, a gente vai acompanhar aqui todo o processo que está sendo feito pela equipe dos bombeiros e também pelo pessoal do SAMU. Grande trabalho sendo feito aqui para salvar vidas dessas duas pessoas. Nesse exato momento aí o pessoal do socorro. Pessoal do socorro está saindo do local. Está aí o Janaílson sendo levado agora pelo pessoal dos bombeiros e será colocado na unidade móvel de atendimento, na ambulância, para receber os atendimentos que será feito pela equipe do SAMU, que veio também atender a ocorrência junto com o pessoal de bombeiros. Olha, as duas pessoas que estavam no veículo tratam-se de Joanilson e Eduarda. Os dois foram resgatados, o Joanilson por populares, que mora aqui na região, que presenciaram o acidente, e a Eduarda pela equipe dos bombeiros aqui de Bacabal. Aqui o tenente Valdeci. A Polícia Militar veio aqui também prestar, né, atendimento sobre essa ocorrência. Né? Graças a Deus não tivemos vítima fatal nesse capotamento, tenente. Graças a Deus, né? Nós recebemos um comunicado ali do taxista, né? Que um carro teria descido aqui o aterro e tinha umas três pessoas dentro do veículo. Né? Aí deslocaram o SAMU, nós e o bombeiro, né? Mas graças a Deus estão com vida. Tenente, qual o alerta que o senhor faz para as pessoas ao pegar a estrada, principalmente no período da noite? É, e fica até meio ruim porque está sem faixa aqui, né? Está sem faixa aqui a BR, né? Aí à noite fica mais difícil. Aí ele perdeu aqui o controle aqui, errou aqui a curva e desceu a terra. O pessoal tem que ter atenção redobrada, né? Atenção redobrada. É importante. Muito obrigado ao tenente Valdeci, 15º Batalhão, que veio aqui também atender a ocorrência, já que a polícia estava aqui para manter a ordem no trânsito de veículos, né? Já que aqui é uma BR. Mas, segundo informações, os acidentados que estavam no veículo vinham do povoado Boa Hora, sentido Bacabal. Ao chegar aqui nesse local, já quase perto ali da entrada da Avenida João Alberto, ele perdeu o controle. O carro capotou e caiu ribanceira abaixo a uns cerca de 30, 25 metros lá no local onde foi parar. Né? Sorte, a equipe de bombeiros veio imediatamente, o pessoal do SAMU, e conseguiram resgatar a Eduarda, que ficou presa no veículo. Já o Joanilson foi retirado por moradores aqui da região que presenciaram o acidente e prestaram aí os primeiros socorros. Todos os dois estão conscientes. O Joanilson disse que não ingeriu bebida alcoólica, pelo que tudo indica, ele vinha dirigindo o veículo. E o mais importante é que eles foram resgatados e agora vão receber aí os primeiros atendimentos pelos profissionais de saúde da equipe do SAMU, que também veio aqui atender esta ocorrência. Quando eu cheguei lá já tinha acontecido, já tinha o rapaz, ele foi retirado, o pessoal que tiraram aqui, ele lá foi para tentar salvar a vida dele? Foi, ele foi tirado. Foi tirado, mas ele estava consciente, né? Consciente. Só falando coisa com coisa, mas estava normal. Já. Devido à pancada, né? Aturdoado, né, o carro? E a gente não teve condição de tirar, não. Não teve condição, não. Por isso que a gente chamou o Corpo de Bombeiro. Você acredita que foi um milagre de Deus não ter acontecido o pior? Mais do que um milagre, porque a altura daquela ali, como você viu, né? E está com vida os dois, isso pode se contar um vitorioso. Foi um milagre. O pessoal que escutaram o barulho, né? O barulho? É, o vizinho aqui ouviu. Ouviu pedir de socorro aí, foi socorrido. Está estável. Doutor, como é que está a situação aí, doutor? Está estável. Estável, né? Apesar da tragédia ser muito grave, acidente, dificuldade para tirar do local. Graças a vocês, né, do SAMU e o pessoal de bombeiros, né? A gente conseguiu tirar com êxito os dois.
Tá tranquilo, mas tá estável. Então estável, né, doutor? Vai pro Lauro Vasconcelos. O que será feito agora, doutor? A gente vai pro Lauro Vasconcelos para ser avaliado, fazer exame de imagem, exames de rotina e avaliar. Teve alguma coisa, alguma fratura? Ela é só o braço. Fratura o braço esquerdo, sim. Tudo bem. Obrigado aí, doutor. Parabéns aí pelo trabalho ao médico aí do SAMU, ao pessoal do Corpo de Bombeiros, que vieram atender esta ocorrência, duas unidades móveis do SAMU, a equipe de bombeiros, enfim, polícia militar, todos unidos para salvar a vida dessas duas pessoas que se envolveram nesse acidente. Né? As duas pessoas vinham no veículo do povoado Poaora, sentido Bacabal. Ao se aproximar da entrada ali da Avenida João Alberto, antes um pouquinho, o rapaz perdeu o controle, o João Nilson, e o carro capotou, causando esse grande acidente. Graças a Deus, os dois saíram aí com ferimentos. A Eduarda teve o braço fraturado, mas a equipe de salva-vidas agiram rápido e conseguiram aí evitar o pior.